Gente, olha a cara dele aqui. É o dia todo comendo, todo. Quando é comendo, é dormindo. Aí, para tomar um banho, é uma luta. É preciso levar no empurrão pro banheiro. Porque se vê ceboso, ele nem quer banhar, nem quer trocar roupa e nem quer trocar rede. Viu? Que resposta é que você tem para dar pro povo? Hein? Você tá mentindo. Que não entendo o quê? Passa 2 meses no arreio da roupa, se eu não botar pra tirar, ele passa um ano. É, tá limpinha porque eu lavo e mando você vestir. Como é que você vem com a mentira dessa vez que eu passo 2 meses com a roupa? Passa, velho, cara, te bata. A gente bate é você, é a mentirosa. Me chama mentirosa, não. Viu? Boa tarde, seguidores. Tudo bem com vocês? Eu estou aqui, mas meu neto hoje está aqui na minha casa. Ele vai ficar no meu lugar agora, porque eu não vou aguentar mais. E ele é gaiato, ele é um cara inspirado. Tá começando agora, então vocês, por favor, sigam ele aí para ver se vocês gostam. Um abraço para todos vocês. Que Deus dê felicidade para todos. E que abençoe cada um de vocês que nos seguirem. A ele. Um abraço. Tchau.